Vamos lá então, vida vazia, vai. Então vai. Como o Marrone melhorou de violão, né? Depois que você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui, eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar? A minha vida, vida vazia, saudade sua. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia de sentimento, noite sem sono, no abandono. Eu não aguento. Opa! Não tem nada não. Já faz parte. Segura aí. Sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar? A minha vida, vida vazia, saudade sua. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia de sentimento, noite sem sono, no abandono. Eu não aguento. Vida vazia, dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia de sentimento, noite sem sono, no abandono. E agora vai fazer uma presa. Sentado comendo sanduíche. Na sombra. Bora. Isso aqui, né? Vila São José, Pontão. Isso aí. O Bruno tava muito apaixonado quando ele fez essa música. Valeu, galera. Lá vai o Curió lá. Ele aí, ó. Olha aquele aqui, onde é que tá? Tá querendo bater no meu aqui, velho. Vai. Olha ele cantando. Como o Marrone melhorou de violão, né? Depois que você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui, eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O
que eu faço pra você voltar pra minha vida? Vida vazia, saudade sua. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia de sentimento, noite sem sono, no abandono. Aí se eu mandar um áudio pro ali, ele não vai dar conta. Amanhã que eu vou dar uma perna só quero, moleque. Isso é o dia mesmo, é só até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que eu vou fazer pra te esquecer? O que eu vou fazer pra não te o que eu faço pra você voltar? Bora falar pra você. Feliz Natal, galera! Aqui é a galera do canal dos Carajados. Belém, Floresta do Araguaia, terra do abacaxi. Floresta, canal dos Carajás. Um abraço, Feliz Natal pra todo mundo aí. Aqui no Xinguara, pessoal. Essa armada aqui no Xinguara, que é o Janinho, Jean, André, Tomás, o Ronald. Tem mais amanhã ainda, mais vídeo, pessoal. Muita onda, muita diversão. Estamos aqui só relaxando com essa armada bacana aí. Estamos cansados, estamos cansados. Tá tirando estresse. Chegou aqui o tiro estresse aqui, ó. Tira o posto pra gente. Aqui, a viúva dele aqui, a viúva dele. Noite sem lua, vida vazia de sentimento, noite sem sono, no abandono. Eu não aguento. Como é que tá aí nos bastidores aí? Rapaz, eu tô aqui. Rono já pegou um. Tô preocupado demais da conta. Na sombra, Ricardo. tomando refrigerante, bebendo água. Meu curió ali armado, olha lá, o outro tá riscando. Negão lá já só dando jeito. Já levou uma, agora tá indo aí pra segunda ceia ali, João de Barro. Olha lá, passando ali perto ali. Meu amigo Chagas. Ai. Deixa eu virar aqui. E eu. Aqui. Sacizinho ali já levou umas 2 peias hoje, tá careca, que cara bonitinho. Embora, a solidão entrou, trancou a porta e não Olha lá, as penas na cabeça, não tem mais não. Aqui. Já tentei O negão sair, tá lá tentei arriscando, fugir, todo mundo não aqui nos consegui, bastidores, vai eu já bater. não tenho Quase. mais. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa vendo? tristeza em meu olhar. Sei por que esse preto tá ficela, né, Thomas? O que é que eu vou fazer Ele pra tá não valente, sofrer? menino. Ali eu acho que tá em cima do ninho dele, não sei o que é não. O que eu faço pra você O voltar? camaleão que tirou aí a primeira nele, A né? primeira aí ensinou ele como é que dava nos Vida outros, aí os outros já vieram tudo apanhando. Aí, comendo ali, come 2 capinzinhos e dá uma batida. Falou. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua, vida vazia de sentimento, noite sem sono, no abandono. Segura, Saci, homem. Aí, ó. Dia 17 de dezembro de 2017. Isso aqui é uma Piracema. Já faz parte. Vamos de barro, Férias e Chelas. Valeu. Tá ali meu amigo. Esse aqui fez só pouca presa hoje. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. Ele tá na 10ª de hoje só.
que que eu vou Bom, fazer valeu, pra te galera. esquecer? A outra turma tá pra ali, ó. A caminhonete ali. O que que eu vou fazer Acho que pra a não outra com meu ex, que eles sofrer? correram pro meio do mato ali, isso aqui não tá acontecendo lá não. O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida? Vida vazia, saudade sua. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia de sentimento, Tartaruga. noite sem sono, no abandono. Muda no carro ali, ó. Quase. Vida vazia. Oh, oh, oh. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia de sentimento, noite sem sono, no abandono. Eu não aguento. Valeu. O Bruno tava muito apaixonado quando ele fez essa música. Vamos lá então, vida vazia, vai. Então vai. Como o Marrone melhorou de violão, né? Depois que você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Acabou de chegar o nosso almoço aqui, vou encostar perto do pessoal Já aqui. tentei sair, tentei Tem um preto aqui, já tá batendo ali perto da gaiola ali já, ó. Bora ver. Opa, olha lá, o Reinaldo já tá com o meu ovinho ali. Vou comer ele agora. E o preto? Riscou aí? Vai bater. Aqui, ó. Oi, eu achei que já tava descascado branquinho, bichinho. Não, isso aqui é seu, viu? O que eu faço pra você voltar? Ah, você tá vendo ele? Abre na moita verde lá. Ó, André. Vida vazia, Vou dar salva que você tem problema de hipertensão. Daí a gente pode Excelente, excelente. Obrigado. Vamos ver aqui. Olha aqui, ó. E vem que tem que ser cozinhou ele agora, vamos? noite sem lua. Ó, Traz um turma toda copo, aqui. Reinaldo. Turma boa aqui, piquenique no meio do mato. Curió cantando pra todo lado, preto batendo. Já pegamos um pretinho aqui já 3 vezes, né? Noite sem sono. E agora aqui, um branquinho buchudo aqui de roupa. E um ovinho. Vamos comer um ovo aqui pra poder alimentar. Valeu, galera. Um abraço. Aí. Tá dentro lá, tá lá na casa. Manda, vai ser teu anfitrião. Olha, eu não tenho que falar não, só agradecer sempre, né? Igual todas as vezes. O pessoal veio de longe aqui para caçar com a gente. Dessa vez uma aventura meio diferente, fomos em Xinguara, agora aqui no Pontão. E aproveitando esse rio bonito aqui, nós estamos aqui no Araguaia. Tomamos algumas latinhas de cerveja, fizemos umas dancinhas. Vai ter dancinha no final do vídeo aqui, viu? Obrigado, viu, galera? Pela vinda. Quero agradecer também. Me reuni a equipe aí no domingo, lá em Xinguara. Tivemos uma boa brincadeira lá. Agradecer o anfitrião lá que nos recebeu muito bem. Agradecer o Elinho, o seu Éder, daqui do rancho. E quero agradecer a Deus primeiramente ter conhecido meu amigo Ronald, meu amigo Reinaldo. E estou muito feliz. Acredito que se assim Deus nos der saúde, nos permitir, estarei nos próximos também. E foi muito bom. Se você nunca veio, se você nunca participou, participe. É muito bom e essa galera aqui é nota 1000. Agradecer a Deus por ter nos dado uma viagem tranquila. A vinda, Deus quiser, na volta vai ser bom também. E o prazer de ser conhecer Tomás, André, gente boa demais. E o Reinaldo aqui, tem a paciência de andar com a gente, não sabe dirigir, né?
Tem só de carona atrás. É isso aí. Só na boleia. Bom, pessoal, que aventura maravilhosa, né, galera? Tu é louco, hein, Ronald? Bom demais. Desde sexta-feira da madrugada, estamos aqui, hoje é quarta de manhã. Coisa boa demais, pessoal. Assim, a gente sempre comenta aí, André, através desses WhatsApp aí, né? Nos trouxe, nos reuniu e a gente está aqui hoje, né? Para se reunir, para brincar, para rir, que é o mais importante, né, Tomás? É verdade. E muito. Então, galera, a gente tem que agradecer a Deus, principalmente porque nos proporciona esse momento aqui maravilhoso de encontrar pessoas boas, né? Pessoas maravilhosas, de coração puro, que é esse que a gente procura, né? A gente sabe que lá a gente encontra aquelas pessoas, né? Procura nem se intrometer muito. Mas enfim, agradecer o André aí, que realmente sem ele a gente não estaria aqui. E André, obrigado mesmo. Rapaz, eu acho que eu nunca disse, mas é um dos caras que eu mais admiro no ramo do Curió é o André. Por tudo, né? Pela simplicidade, por tudo. É um cara completo, impressionante. A gente não vê assim nada demais. Eu não vou aqui que eu vou até chorar, pessoal, se eu for falar muito aqui. Mas assim, o André realmente é um cara maravilhoso. O Tomás aí, que a gente de grupo sempre conversa, né, Tomás? Verdade. Tá sempre no WhatsApp lá, brincando, tal, na vez no PV, toca uma resenha lá e tal, é engraçado. Mas eu tive a honra de ter aqui hoje com a gente. A gente pediu tanto para que ele viesse, hein, André? E ele deu o jeito dele. Deu o jeito dele lá, despachou as mercadorias dele, os caminhões dele lá e hoje está com a gente aqui, que prazer, né? E aqui meu parceiro Ronald, que a gente já vem programando essa viagem aqui há um tempão, né? E hoje teve a oportunidade de concretizar essa viagem. Rapaz, o pessoal aqui, o lugar maravilhoso, desde lá de Xinguara, lá da nosso amigo lá do Wanderplay, até aqui esse rancho maravilhoso, hein, André? Top lugar aqui. Estamos aqui à margem do Rio Araguaia. Então assim, agradecer a Deus, né? Brincadeira maravilhosa, brincamos demais mesmo assim, entre umas latinhas e outras, umas presas saíram, entendeu, né, André? Exatamente. Maravilhoso, as dancinhas saiu demais também. O André criou essa dancinha aqui, vai ficar eternizada aí. Vamos finalizar aqui. Assim, deu pra fazer bastante presa, entendeu? Assim, a proposta nossa, né, de ficar brincando, tomando uma cervejinha na beira da Achamos estrada. bastante pardo. Todo pintado. Só os black. Só pardo que fez a primeira muda direto, já de pato para preto. Assim, aqui E tá ficou preto. os bichinhos Passou preto aqui, aqui. né, André? Bichinhos que aguentaram Guerreiro. esse rojão aí de quase 5 dias de estrada, não é fácil, Exatamente. entendeu? Alguns pegaram umas presas de cabeça, outros de pé, outros, entendeu, sentiram um pouco, mas estão tudo medicado e bem, graças a Deus. Enfim, agradecer, pessoal. Então, aqueles que estão aí querendo vir um dia com a gente, só marcar aí essa ter outras oportunidades. oportunidade sempre vão aparecer. Aí o inverno está começando, isso aqui é o nosso pontapé inicial aí, para mais 3, 4, 5 meses de invernada aí. Fazer várias brincadeiras boas como essa aqui. Beleza, pessoal? É Tamo isso aí, junto aí. galera. Dá sim, hein? Vai. Vamos Encosta. O Rod não ensaiou, né? Ei, Obrigado. Isso aí. Vamos nessa. Isso aqui é pontão, galera. Rapaz, não tem lógica nessas formigas, elas me acham mesmo. Ensaiou, né? Ei, Obrigado. Isso aí. Vamos nessa. Isso aqui é pontão, galera. Rapaz, não tem lógica nessas formigas, elas me acham mesmo. Salvar a humanidade. Naquele estradão deserto, uma boiada descia pras bandas do Araguaia para fazer a travessia. O capataz era um velho de muita sabedoria. As ordens eram severas e a pionada obedecia. O ponteiro, moço novo, muito desembaraçado, mas era a primeira viagem que fazia nestes lados. Não conhecia os tormentos do Araguaia afamado. Não sabia que as piranhas eram um perigo danado. Ao chegarem na barranca, disse o velho boiadeiro: derrubamos um boi na água, deu a ordem ao ponteiro. Enquanto as piranhas comem, temos que passar ligeiro. Toque logo esse boi velho que vale pouco dinheiro. Era um boi de aspas grandes, já roído pelos anos. O coitado não sabia do seu destino tirano.
Sangrando por ferroadas no Araguaia foi entrando, as piranhas vieram loucas e o boi foram devorando. Enquanto o pobre boi velho ia sendo devorado, a boiada foi nadando e saiu do outro lado. Naquelas verdes pastagens, tudo estava sossegado. Disse o velho ao ponteiro: pode ficar descansado. O ponteiro revoltado disse: que barbaridade, sacrificar um boi velho para que esta crueldade? Respondeu o boiadeiro: aprenda esta verdade, que Jesus também morreu para salvar a humanidade. Naquele estradão deserto, uma boiada descia pras bandas do Araguaia para fazer a travessia. O capataz era um velho de muita sabedoria.